We're going to do the song that I think you've been waiting for all this night. Vale.
music, please. I will just
So much love.
1975, we brought you an album with a song. Together.
What they just strut. What the fuck? They know what is what, but they don't know what is what. They just strut. What the fuck? They know what is what, but they don't know what is what. They
Sim, senhoras e senhores, finalizando esse set com nada mais, nada menos que Norman Cook. Hã? É, o cara do Fatboyzinho é o Norman Cook. Certo, Christian Pinheiro? Peguei você no pulo, né? Mas o microfone com um fio é mais legal aí pra ti, chefe. Aumenta mais um pouquinho eu, que eu não estou... Olha, que vergonha aquele meu VU baixinho. A pessoa já não tem voz de locutor. Ainda acontece isso. Bom, quero convidar todo mundo para as grandes festas que estão por vir aí. Esse final de semana, ou seja, amanhã, né? Sexta-feira, estamos lá no Rancho Garrafão, junto com o André Silva e toda a sua trupe, galera do ABCD aí, vai pra lá, que é muito bacana, a partir das 7 horas da noite, das 19 às 23, sou convidado lá e vai ser muito legal, conto com todo mundo lá, certo? Feriadão, já sabe, né? Feriadão, Kleber Barra e tradição aí já há uns 10 anos. A gente tá em Peruíbe, lá no Canyon Club, vamos inaugurar pista nova. Isso, recebi as fotos hoje. Parabéns, Marcelo, parabéns, chefe, parabéns a toda a crew aí do canal. Xaninha tá trabalhando horrores. Tamo chegando. Semana que vem tamo aí. Sexta e sábado, Canil Club. Domingo a gente pega aquela praia e toma breja, que ninguém é de ferro. Certo? Vai me falar oi, chefe? Ou não vai me falar oi? Olha, ouviu a voz dele agora, ó. E aí, Clebinho, tudo bem? Melhor agora. O que você tem pra me dizer? Sou um bom funcionário? Fala isso. Sonho em ouvir se ninguém fala. tá top. Ah, hoje meu convidado, Christian Pinheiro, que também é o residente aqui da Sexta Flash. Todas as sextas você confere o set dele magnífico, tudo no vinilzão de verdade mesmo. Não é timecode não, viu, gente? É o disco de verdade, tá ali. Me deu uma vontade de mexer, mas mamãe me deu educação, não vou mexer no case alheio. Muito obrigado a todo mundo conectado aí de coração. Vamos comerciais, na volta tem Christian Pinheiro fazendo um set arrebatador aqui no Má Influências. Aqui no canal DJ, o som que você vê. Vamos comerciais, chefinho? Vamos sim. Então vamos, que o som não pode parar.